Então eu estou aqui para falar sobre a vida de Bohr e seu modelo atômico. A vida de Bohr simbolizou uma época, né? Ele nasceu em 1885. Então, quando ele nasceu, nada se conhecia da estrutura atômica. Quando ele partiu, a física quântica gozava de plena maturidade. O primeiro trabalho que o Bohr fez foi provar que existe um elétron na eletrosfera do átomo de hidrogênio. Então, isso foi em 1911. Então, o modelo de Bohr, ele permitia, então, que a gente entendesse essa estrutura. É esse aí, né, o astro, esse modelo simplista desse jeito, né? Vou começar tentando justificar o porquê que a gente quer entender o átomo de hidrogênio, né? Então, o mundo mágico que nos envolve é uma combinação de átomos, né? Para formar toda essa riqueza que a gente tem. Muito bem. Em 1911, então, o Bohr, ele faz a hipótese do quântum entrar dentro do átomo. E ele estuda o átomo de hidrogênio e calcula que há um elétron na órbita, ligado ao núcleo elasticamente com a energia HN. Então, esse é o primeiro trabalho de Bohr pós-doutor. Em 1913, o Bohr faz essa trilogia com os postulados quânticos e ganha o Nobel em 22, um ano depois do Einstein. E para situar vocês, eu vou lembrar um pouquinho do que o Newton fez quando ele fez a luz passar por um prisma em 1670. O poder de resolução do seu arranjo experimental no século XVII não foi suficiente para mostrar que, de fato, há um número enorme de linhas discretas escuras permeando o espectro solar desse lado. O Bohr, com o modelo atômico dele, ele entendeu o sentido dessas linhas espectrais. Por entender a complexidade dessas linhas espectrais, ele previu um elemento na tabela periódica. Através do modelo dele, ele disse assim: deve existir um elemento químico que tenha essas características, esse espectro, essas linhas espectrais, né? E ele deu, de fato, esse trabalho para dois assistentes dele. E esses dois assistentes, de fato, descobriram o hafnio, acharam todos os indícios absolutamente corretos de que o hafnio existia, e ele estava lá em Estocolmo, recebendo o prêmio Nobel, em 22. Então, um deles telefonou, né, disse rapidamente o que estava acontecendo, e o outro pegou o trem e foi se encontrar com ele. Encontrou com ele no hotel, contou com tanta excitação, o Bohr esqueceu o speech dele na mesa do hotel. E foi receber o prêmio Nobel. Quando ele chegou lá, ele se deu conta de que ele não estava com o espírito dele e ele falou sobre o hafnio, né? Então, é assim, essa era uma característica do Bohr. Ele sempre era meio complicado. Uma vez perguntaram, porque o Bohr tinha um irmão, que era o Harold Bohr, que inclusive construiu um instituto de matemática ao lado do Instituto Niels Bohr, com a ajuda do Bohr. E todo mundo perguntava assim para ele: mas por que o seu seminário é tão bom, é maravilhoso, explica com tanto detalhe? E o seu irmão, que é um grande físico, sempre dá seminários confusos. Ele respondeu assim: é porque eu falo sobre aquilo que eu já sei. E o Bohr sempre fala sobre aquilo que ele ainda não sabe direito. E ele quer contar. Então, essa era uma característica do Bohr, né? Que a conversa, a cooperação, era para ele uma coisa extremamente importante. Harold, realmente, eles foram muito amigos. Um era um e carne do outro, né? Eles realmente têm uma ressonância grande. E ele, como era da escola de Göttingen, forte em matemática, eles têm uma correspondência enorme de problemas que o Bohr conta para o irmão, e o irmão fala assim: ah, então a saída pode ser por aqui.
21, ele faz a inauguração do Instituto de Física Teórica. No quadro negro com o filho, esse é o filho dele. Essa lousa, a lousa do Instituto Niels Bohr, foi o Bohr que fez. Sempre na parede inteira, duas partes fixas e a do meio tinha um motorzinho que levantava, abria, assim, ela se desdobrava, né? Quando aluno ainda de graduação, ele quis fazer, entrar num concurso que o Lord Rayleigh colocou como desafio, que era entender um pouco mais sobre a tensão superficial de uma gota. Então, Bohr escreveu um tratado mesmo, né? Como o pai dele era um acadêmico e se importava com a parte prática também, experimental, no fundo, no porão da casa, tinha um laboratório. Então o Bohr fez todo o experimento dele no porão e tirava dados à noite para não ter interferência de carros na rua, como se tivesse muitos, né? Ele assoprou os tubos de ensaio dele, porque ele queria estudar como é que uma gota saía de uma pipeta de orifício elíptico, né? E como é que era a estrutura da gota. Então, ele fez todo um aparato, ele assoprou as pipetas para que a extremidade fosse elíptica. Ele tinha um mecanismo que, quando ele apagava a luz do laboratóriozinho dele, a gota caía e uma agulha passava para interromper o fluxo e ele entender. E ele fez um modelo matemático para isso. E ele colocou o projeto com pseudônimo. Ele deu Alfa, Beta e Gama. E ele ganhou uma medalha de ouro por isso, né? Ainda estudante. Então, com isso, ele atrasou o mestrado dele, atrasou o doutorado dele. Então, em 1859, o Gustav Kirchhoff, ele entendeu que a transmissão de calor podia se dar, além do contato e da convecção, isso que acontece aqui na atmosfera, por exemplo, que permite uma asa delta, por exemplo, planar, né? Existia uma outra forma de transmissão de calor, que é a radiação. Nessa época, não era compreendido, não se sabia que existia a radiação que podia ser responsável por esse mecanismo, né? Em 1900, então, o Max Planck, ele decreta o quantum, que é a quantidade mínima da variação de uma grandeza física. Então, com a ideia do quantum do Planck, a gente consegue introduzir essa ideia em 1905. O Einstein introduziu essa ideia do quantum, o efeito fotoelétrico. E outros físicos foram usando essa ideia para a gente poder compreender um pouco mais os fenômenos que a gente tinha modernos, né? Então, o Einstein usou a ideia do quantum quando ele tratou o efeito fotoelétrico. E por esse trabalho ele recebeu o prêmio Nobel em 1921. É lógico que em 1905 não se sabia que era onda e partícula, mas a ideia do quantum estava embutido no trabalho do efeito fotoelétrico. Desde 13, aí 16, 18, 20, foi na época que começaram a aparecer efeito Stark, efeito Zeeman. Coloca o hidrogênio em um campo elétrico, vê o que acontece, as linhas espectrais lá, elas se splitam, se subdividem. Coloca no campo magnético, aí você tem números quânticos que se adicionam. Quer dizer, foi efervescente aquilo, né? Em 25, o Louis de Broglie entra na história, né, e propõe as ondas, porque o Bohr, ele propôs o modelo dele com postulados. Né, postulados assim, ad hoc. E o de Broglie, ele entrou com a história das ondas, né, que, na verdade, ele diz assim, aqui nessa órbita vive um elétron, sim, mas não vive porque o senhor Bohr quer. Na verdade, o elétron é uma onda e a onda se fecha, né, na primeira órbita com ondas estacionárias. Em 26, o Schrödinger entra na cena, né,
e escreve uma bela equação de onda para descrever as ondas pilotos do de Broglie. É bem parecida com as equações que a gente já conhecia sobre som e luz. Então, a equação de Schrödinger, ela equivale mais ou menos à equação de Newton para a mecânica clássica. Em 27, o Heisenberg escreve o princípio de incerteza. E no mesmo ano, o Bohr escreve o princípio de complementaridade. Então, veja, o que aconteceu aqui? O Heisenberg foi sempre um pupilo preferido do Bohr, porque morava no sótão do instituto. Mas o Bohr é um cara chato, ele ficava muito ali. O Schrödinger, quando visitou o Instituto de Niels Bohr em 26, ficou doente. Ele ficou doente, o Bohr ficava ao lado dele ali, na cabeceira, tentando tirar dele o que ele podia tirar para poder fazer cálculos de probabilidade depois, achando as funções de onda. E aí o Heisenberg aproveitou que o Bohr deu uma saidinha para esquiar, né, na Noruega, e mandou o paper para o Bohr dar uma olhada e fala assim, ah, então vou publicar, sem o Bohr ver. Quando o Bohr veio, voltou de férias e viu, ele ficou muito chateado com o Heisenberg. Aí ele se trancou. Em setembro teve a famosa reunião de Como, na Itália. E lá o Bohr anunciou o princípio de complementariedade dele, porque tinha todo esse problema lá com o Heisenberg. Então, uma nova visão para entender o paradoxo da dualidade era ver o elétron, né, como onda e partícula. Naquela época só se falava do elétron, né? Não tinha um monte de partículas que nem tem hoje. Mas, de uma forma geral, é o comportamento das partículas elementares. Então, os dois comportamentos são complementares, que nos são revelados em experiências complementares. É essa a ideia. Essa é uma frase do Heisenberg, ele diz assim, que o que observamos não é a natureza propriamente dita, mas sim a natureza exposta ao nosso método de questionamento. Então, nós abrimos janelinhas para ver o que a natureza é. E dependendo de qual janelinha você abre, você vê a natureza de uma determinada forma. Isso é complementariedade e dualidade. Ele com o Heisenberg, em 25, bem, é uma diferença de idade grande, né? O Bohr, ele se doutorou, né, em Copenhague, e ele queria ir para fora para dar continuidade aos estudos dele. Então, ele fez um pedido de bolsa de estudo para a Fundação Carlsberg e disse que queria um dinheiro para passar um tempo fora. Ele não anexou nem projeto, nem com quem ele ia trabalhar, e ganhou dinheiro. E foi. Ele foi trabalhar, em primeiro lugar, com o Thomson, né? Em Cambridge, na Inglaterra, e ele tinha estudado o livro do Thomson. Nessa época, ele já era prêmio Nobel. E o Bohr foi para lá, sabendo um inglês muito, assim, limitado. E numa das primeiras conversas dele com o Thomson, ele disse assim, olha, eu acho que essa coisa que você escreveu no livro está errado. E aí os dois ficaram assim meio se estranhando, a estadia do Bohr lá não foi assim como ele achava que seria, né? E ele falou assim, já que a coisa aqui não está muito boa, então eu vou dar uma viajadinha, vou para Manchester, eu vou encontrar um amigo do meu pai. Quando ele chega, né, em Manchester, apresentar para o amigo do pai dele, o amigo diz, ah, que bom você está aqui, Niels. Hoje à noite temos um jantar, você está convidado para o jantar. E ele vai para o jantar e no jantar está Rutherford. E é assim que o Bohr conhece o Rutherford. E aí o Bohr diz da vontade dele, como ele tinha o dinheiro da bolsa de estudo dele, né? Ele tinha independência. Isso foi em novembro. Em dezembro, o Rutherford foi convidado para ir para Cambridge para o famoso jantar de Natal, né? Que eles têm uma tradição. E lá, então, sentam-se à mesa Thomson e Rutherford para discutir o futuro do Bohr. Ali eles decidem, Bohr vai para Manchester, onde ele conhece o Geiger, conhece o Hevesy, conhece Darwin, o neto do Darwin, que também era físico e trabalhava no mesmo problema do hidrogênio na época.
E aí ele encontra a atmosfera que ele queria. E o mentor dele mesmo, que foi Rutherford, acabou sendo o pai do Bohr, né, cientificamente. Em 1911, então, com o modelo de átomo de Rutherford, porque Bohr vai para lá, vai trabalhar com a equipe do Rutherford. E ele percebe que esse modelo, na verdade, não é exatamente o que era de Thomson, mas é um modelo que não tinha as características que ele desejava. Ele procurou levar para Copenhague, né, e dar o estilo de Copenhague que ele vivenciou em Manchester, com Rutherford. Que, de fato, Rutherford foi o grande mentor dele. Em 1913, o Bohr escreve a famosa tríade, né? São três trabalhos no mesmo ano. É aí que ele realmente mostra toda a ideia dele numa sequência de três trabalhos. Ele tinha a plena convicção de que a mecânica quântica tinha vindo para ficar. E uma coisa que é extremamente importante que vocês lembrem também, não sei se todo mundo sabe, mas um terço do PIB americano é produzido usando-se os conceitos de física quântica. Então, por exemplo, hoje, como pode, né? Laser, né? Toda essa tecnologia moderna de informação, um terço do PIB americano é baseado na mecânica quântica. Tem gente que ainda contesta. O Bohr, ele é filho de mãe judia. Era de uma família muito abastada. O pai do Bohr era acadêmico, era médico, foi indicado duas vezes para o Prêmio Nobel de Medicina. Na verdade, o casamento dos pais do Bohr é uma coisa lindíssima, né? O pai do Bohr, como eu disse para vocês, ele era acadêmico, ele trabalhava na universidade. E ele era, assim, aficionado, ele era devotado ao estudo. E ele não se conformava das mulheres não poderem fazer universidade. Naquela época não podia, gente. Mulher não podia fazer curso universitário. Então, ele lutou, teve uma turma lá de mulheres adultas que entraram para a universidade. E o pai do Bohr foi dar aula para essa turma feminina. E lá ele conheceu a Ellen, que é a mãe do Bohr, e se apaixonou por ela. Ela é filha de uma família abastada, e eles se casaram. E o Bohr viveu sempre de uma forma muito confortável. Em primeiro lugar, na mansão da avó da Ellen, né? Depois ele foi morar nos aposentos que os professores da universidade tinham direito a morar, com serviçais, inclusive. E depois ele foi morar na casa do Carlsberg, na mansão. O Bohr sempre teve muito conforto material na vida dele. Então aqui a gente tem a mãe do Bohr e o Niels, o Harold, que foi o irmão que também teve carreira acadêmica, matemático, né? E a irmã Jenny. Apesar de ser mais jovem do que o Bohr, ele fez o mestrado e doutorado antes do Bohr. O que eu acho que é assim, interessante e importante é que na vida do Bohr, na formação dele, não houve falha. Não faltou nada, né? Porque eles tiveram, o pai, como era acadêmico, ele trazia para casa colegas, né? De várias... de linguística, de antropólogos, filósofos. E ali ele sentava no chão e ficava ouvindo aqueles amigos do pai falando. Era um deleite. Ele foi criado nesse ambiente, entendeu? Apesar de ter a mãe judia e o pai que vinha de uma família de teólogos, teve uma educação laica, quer dizer, ele escolhia aquilo que ele quisesse, o que não era comum na época. Aqui, ele com a esposa, né? Quando casaram. Bohr teve 5 filhos. Um deles também foi prêmio Nobel, né? Foi com ele para os Estados Unidos, na época de Los Alamos. Teve um filho, o mais velho, que infelizmente morreu muito jovem.
morreu assim, nas barbas dele. Bota em um barco para lazer e o filho dele caiu no mar na frente dele e ele não pôde resgatar. Mas ele não se abateu, não. Ele criou um prêmio, né, em nome do filho, e esse prêmio é dado até hoje. É uma bolsa de estudo por ano na área de artes. Então, em 1932, Bohr e família se mudam para a Mansão de Honra. Aí tem que contar o que é a Mansão de Honra. Então, a Mansão de Honra é uma mansão que existe até hoje, lindíssima, belíssima, que pertenceu à família Carlsberg. Ele doou todo o patrimônio dele, inclusive a casa, para o governo dinamarquês, com a condição em testamento de que moraria ali, só moraria ali, o maior cientista da Dinamarca, o cientista que fosse reconhecido, né, por todos na Dinamarca. Então, de fato, o parlamento se reúne e decide quem vai morar na mansão. Foi mentor de uma geração de grandes físicos, porque eu costumo dizer assim, há grandes nomes na ciência, Einstein é um deles, por exemplo, né? O Einstein não fez escola, ele não teve aluno ali do lado, ele tinha uma outra forma de agir, né? O Bohr, ele fez uma escola. Toda vez que tinha uma conferência de Solvay, o Bohr já ia assim meio que prevenido, porque sabia que o Einstein ia colocar alguma questão. Nessa conferência, o Einstein foi com o problema pronto, antes da conferência começar, ele foi na lousa já perto de todo mundo, porque essa era a ideia, né? Fazer debate para envergonhar o Bohr perto de todo mundo. Então, o Bohr ficou louco, ele ainda perdeu a abertura, foi para o quarto dele e trabalhou a noite inteira, né? E ele chegou no primeiro de manhã e falou, não, a solução está aqui. E para o seu pesar, ela usa a relatividade, porque aí ela mexe na massa. Porque aí você não pode usar mais E igual a MC2, você tem que usar outra massa. Então não dá para realmente saber as duas quantidades com precisão absoluta. Isso foi 30 e muitas outras questões foram debatidas em público. Aqui ele com Einstein, em 1930, durante a conferência de Solvay. A última vez em que Bohr e Einstein se opuseram foi com o paradoxo EPR. Então, em 35, o Einstein estava em Princeton, e ele tinha dois colaboradores lá, Podolsky e Rosen, e eles escreveram um paper sobre a completeza da mecânica quântica, se a mecânica quântica era uma teoria completa ou não. Aí vieram as argumentações. O Bohr ficou louco, né? Ele ficou, eu acho que ele parou de trabalhar de fato em tudo que ele fazia. A resposta saiu uns 4 ou 5 meses depois. Aí ele cria o conceito de estados emaranhados. E aí nunca mais o Einstein provocou o Bohr. Eles eram amicíssimos. Isso que é uma coisa que é também uma lição para nós. Que apesar de antagônicos em ideias, em concepções, eles se respeitavam mutuamente. O Einstein realmente não se envolvia muito com outras coisas. Ele tinha outra personalidade, né? O Bohr era uma pessoa que se envolvia com tudo, meu. Ele pegava... Ele ficava 2 meses com você num lugar lá para saber o que você pensava. Bom, a impressão que eu tenho de tudo que eu li é que a admiração que o Bohr tinha por Einstein e Einstein por Bohr sempre foi recíproca, foi mútua, né? Ele morreu exatamente no ano em que o Bohr se aposentou. Hoje é que essa disputa de ideia, ela acaba ficando pessoal, ela acaba machucando, ela acaba ferindo um ou outro, e aí você vê o que que dá, né? Mas quando o respeito prevalece, né? Eu acho que é extremamente saudável. Ele tinha muitos opositores, claro. Fazer a teoria que ele fez com tanto
tanto postulado e escorregou na maionese, né? O Bohr teve erros, fez erros crassos, inclusive. Ele não acreditou na conservação microscópica da conservação da energia. Precisou ouvir o efeito Compton para verificar que, de fato, a energia, no conceito do spin também, teve... Quer dizer, quem trabalha erra, meu, né? Eu costumo dizer que quem não lava a louça não quebra copo. Você tem que trabalhar, errar faz parte. E o Bohr falava assim, errar não é importante, errar é só uma etapa do conhecimento. Né? A gente não pode ser pressionado, né, pelo fato da gente errar em alguma circunstância. E outra coisa que ele costumava dizer para os opositores dele também, que era o seguinte, olha, você pode tentar me ridicularizar, gozar da minha cara, mas você pode ter certeza que ninguém me acha mais tolo do que eu mesmo. Então, ele realmente lidava com isso, né, de uma maneira muito simples. O Pauli deu uma ridicularizada no conceito de girar, porque o Pauli conhecia muito bem relatividade já na época, né? Então, argumentava que o efeito Zeeman jamais seria possível ser reproduzido com um modelo clássico de bolinha girando. Em 1933, o Hitler entra oficialmente no poder. E o Bohr se engaja na resistência. Ele viaja pela Alemanha todinha buscando físicos que tinham perdido o emprego por causa do regime. Então, Copenhague passa a acolher físicos que estavam sendo... tendo problemas de questão política. Né? Em 1935, ele inicia a técnica dos radioisótopos usados como traçadores biológicos. Então, ele tem um colega que foi para a área da medicina, um colega de carteira. Lembra que antigamente a gente dividia a carteira com um outro? Né? Eram sempre dois? Bohr tinha um colega de carteira que virou médico e trabalhava no hospital. E veio o Hevesi, daquele tempo lá de Manchester, para Niels Bohr, e aí eles começam a fazer material radioativo, injetar ratinhos, levar os ratinhos para o instituto do hospital e começar a entender o que eram, de fato, esses traçadores químicos, que isso gerou toda a forma de fazer o tratamento quimioterápico. Tanto é que o Bohr foi a vida inteira presidente da Sociedade de Tratamento contra o Câncer, na Dinamarca. Né? Eles bebiam água pesada para saber quanto tempo a água pesada ficava no corpo. Eles tinham umas coisas meio doidas. Eles que descobriram, por exemplo, que é o flúor radioativo, que tem 14 dias só de duração, que teria que ser usado. Então, no começo, eles usavam com ratinho material que era mais tóxico. Enfim, eles criaram toda a técnica lá. O Bohr, então, é eleito presidente da Sociedade de Marca do Câncer e ficou até morrer. Em 40, a ocupação da Dinamarca pelas forças militares alemãs. O instituto, ele é literalmente invadido. Tem um soldado alemão na porta do Niels Bohr. Mas Bohr resiste, Bohr está lá dentro e diz, o país precisa de mim, eu vou ficar aqui. Né? Na verdade, aquele instituto, o Bohr construiu. O Bohr levantou dinheiro para construir as paredes, ele derrubava a parede aqui, aumentava ali. O Bohr viu aquilo crescer, então ele não saiu do país. Um monte de gente saiu, mas ele em 40 ainda estava lá. Então, em 43, começaram a receber mensagens secretas, porque tinha um grupo inglês, né? E o grupo inglês queria saber o que o Bohr estava fazendo. Então, vinha gente com mensagem secreta no dente, em molho de chave. No livro, depois eu posso passar por ali, tem um molho de chave mostrando direitinho aonde que estava o buraquinho, né? Que tinha o microfilme. Só o Bohr poderia ler aquilo com algum mecanismo que ele tinha. E depois, na época que eles fugiram, ele colocou num tubo assim, enterrou, e depois ele foi resgatado, hoje está lá no museu. Em 43 ele foge, realmente ele foge, porque
ele estava sendo ameaçado de ser preso, né? Ele foge na calada da noite, né, com a esposa. Ele foi para a casinha de flor da família. Depois de lá, ele foi para a beira do mar, pegaram um botinho e atravessaram o mar para Estocolmo. Então, lá em Estocolmo, ele inclusive participa de uma operação que ajuda a salvar um navio com mais de 200 judeus. Ele tem um monte de gente tomando conta do Bohr. Então, tem dois agentes dos Estados Unidos, da inteligência americana, dois da Rússia, dois de Estocolmo, todo mundo querendo. Ele entrava para um edifício, se encontrava com alguém lá, saía de outro lugar. Foi uma coisa muito interessante a estadia de Bohr em Londres. E aí ele pega um desses aviãozinhos, um mosquito, que voa alto, né, para os canhões não alcançarem, e vai para Londres. Ele, em 44, ele vai visitar o Churchill, né? Ele recebe o Bohr em Londres, em maio, e aí ele parte para os Estados Unidos com um passaporte falso. Trabalha em várias etapas da bomba. Ele escreve um memorando ao Roosevelt, porque quando ele percebe que a bomba está mesmo terminada, a ideia dele é que não seja lançada. Se a gente lançar, isso vai engatilhar um acirramento bélico desnecessário. Então, a ideia dele era abrir o conceito pro inimigo. O Churchill, uma hora, quer prender o Bohr, porque acha que o Bohr é um transgressor, né? E ele é aconselhado pelos assessores dele e não comete essa besteira. Em 45, ele escreve um segundo memorando ao Roosevelt. Esse memorando também foi espalhado para o mundo inteiro. Mas o Roosevelt, ele morre em abril. E aí outra pessoa fica encarregada a decidir sobre o processo da bomba. Acima de tudo, ele trabalhou de maneira incansável para que o nosso mundo não viesse a passar pela experiência de uma explosão nuclear. Então, isso é importante lembrar. O Bohr retorna à Dinamarca em 25 de agosto de 1945, né? E lá ele é recebido com pompa. Gente, é uma coisa assim, eram procissões de gente para ir para a casa do Bohr. Ele recebeu na mansão Chaplin, Louis Armstrong, a rainha da Inglaterra, todos os físicos, né? Estudantes, eles fazem música para o Bohr com o nome dele, entendeu? Isso é um negócio assim que não é muito comum hoje em dia. Ele recebeu uma possibilidade dos reis lá na Dinamarca de ter um brasão próprio, porque as famílias que têm brasão são famílias que têm alguma realeza, né? E Bohr não tinha realeza. Então, ele recebeu a Ordem dos Elefantes e com essa ordem, né, ele teria que conceber um brasão. E esse brasão existe e está lá. Ele foi criado por Bohr com a ajuda da esposa do Rosenwald. Na ocasião da sua condecoração como Cavaleiro da Ordem dos Elefantes em 47, e aí ele usa aí o símbolo, né, do I Ching como complementariedade, e esse é o brasão do Bohr. Ele publica mais 55 trabalhos até a sua morte em 62. E aí todo mundo fala, mas cadê os trabalhos do Bohr que ele vê? 5 em física e 50 em outras áreas. Então, o Bohr entra na área de linguística, na área de neurociência, do conhecimento, para tentar entender como que dualidade e complementariedade estão, né, envolvidos, né, em outros setores do conhecimento humano. Em 52, ele cria o CERN e Bohr é o primeiro diretor. Então, o CERN foi criado assim. Primeiro, ele passou 5 anos na Dinamarca, né, no Instituto Niels Bohr. E depois é que ele é trazido para Genebra. Em 55, então, o Bohr se aposenta,
o mesmo ano da morte de Einstein, que foi o grande opositor dele, o grande titã que mexeu com a cabeça dele. Em 57, Bohr cria outro instituto, que é o Nordita, que coabita no Instituto Niels Bohr, mas que acolhe só pessoas da Escandinávia. E Bohr também é o primeiro diretor. Então, essa é a charge que saiu num jornal de Copenhague. Né? Segundo Wilde, eu não sabia disso, mas diz que se vocês pesarem as medalhas que o Bohr recebeu a vida inteira dele e os prêmios, dá duas vezes o peso dele. E ele é grande. Em 58, ele cria o Centro de Pesquisa de Riso, que coincide com a morte de Pauli. Acho que quem mais entendeu a obra de Bohr a vida inteira foi Pauli, apesar de eles serem, né, um mal criado com o outro. Quando ele nasceu, em 1885, né, nessa época não se sabia nada de quântico. Né? Nessa época, 15 anos depois, o Planck postulou o quântum. Em 62, uma falha cardíaca, né? E ele parte desse mundo. O presidente dos Estados Unidos, na época, manda suas condolências. As bandeiras do CERN ficam a meio mastro. Um instituto em Israel planta 100 mil árvores em homenagem ao Bohr. Uma homenagem mundial. Na manhã do dia 17 de novembro de 62, ele deu várias entrevistas sobre a história da mecânica quântica, porque foi ativo até o último dia, né? A esposa, no momento do aniversário de casamento, no jardim da casa, 1º de agosto de 62, é a última foto que o Bohr tem tirado na vida dele. O plano para o dia seguinte era uma festa na mansão, mas no dia 18, ao se recolher para a costumeira cesta, não se levantou mais. Morreu assim, silenciosamente, depois do almoço. Sua morte foi lamentada no mundo inteiro. Bohr viveu sua vida pessoal, eu diria, e científica plenamente. Na sua maneira toda própria de agir, ele organizou uma família, um instituto e uma teoria. Então é isso, é cooperação. Ciência é cooperação. Ciência é juntar as mãos. E o Bohr foi um dos grandes que fizeram isso.